Muito obrigado, Sr. Presidente. Cumprimento os meus colegas, cumprimento o Presidente do Conselho Executivo da TAP e a sua equipa e começar por dizer o seguinte. Esta audição padece de um enorme equívoco e começa logo aí. É que a Comissão de Economia tem a TAP aqui hoje para ouvir falar da nossa TAP e o Sr. Engenheiro veio-vos falar da sua TAP. Eu explico. Para nós a TAP, e isso foi muito alardeado, é uma companhia que tem o nome Portugal, com tudo o que isso implica para os portugueses, e além do mais, onde o governo português tem uma participação estratégica, quase maioritária. Isso, já sabemos, não significa em ganho em dividendo, mas nós estamos convencidos, e hoje vai ser o dia de esclarecer isso, que pelo menos lhe dá uma participação estratégica. E a participação estratégica do Governo é no sentido de defender o interesse nacional. Porque nós não queremos de maneira nenhuma que a TAP seja um buraco, ou dê prejuízo, ou quebre, para usar a vossa expressão, porque é uma empresa que também é nossa. Se a empresa é mesmo privada, se ela quebrar, nós lamentamos, mas alguém ocupará esse mercado. E, portanto, olhando para a nossa TAP, onde o Governo português tem 45%, nós queremos perceber o que é que ele está lá a fazer. Porque, 45%. Quando o Sr. Engenheiro diz, e bem, nós a fixar o preço dos bilhetes vai entre 49 até que seja 500, a verdade é que, conforme dizia o deputado Bruno Dias, 49 para o turista da manhã e 500 para o madeirense de hoje. Porque se nós os dois, eu comer um frango e o Sr. Engenheiro não comer nenhum, em média deu meio frango para cada um. E, portanto, temos de ter aqui algum cuidado com as médias e com os números, e estou a trabalhar com os números, mas principalmente o que eu pergunto não é o melhor preço que a demanda impõe, é a sua função. E eu pergunto é, o que é que está o Governo a fazer na TAP? Quem é que manda e qual é a influência que o Governo tem? Porque a Madeira, que está autenticamente sequestrada no seu próprio território, está à espera que o Governo português use a sua participação na defesa do superior interesse público, que é, obviamente, uma companhia saudável, viável, com os números que vimos, mas com a proteção deste tipo de situações mais especiais. Eu venho do Porto e nós no Porto temos problemas terríveis com a ponta aérea. Também não temos comboios, como sabe. Mas, apesar de tudo, eu tenho a minha viatura. Os madeirenses não têm essa opção. E, portanto, a pergunta é, quem é que manda na TAP? Quais são as instruções do Governo relativamente à proteção deste tipo de situações? Não é o máximo preço de bilhete, é como é que se protege a compra do bilhete por madeirense que não pode comprar para o Natal ou para a passagem de ano daqui a um ano. Em relação à ANAC, muito rapidamente, Sr. Presidente, dizer o seguinte, nós temos alguma dificuldade de compreender, embora seja técnico, que nós esperamos que a ANAC seja altamente exigente, porque se mede apenas por critérios de prudência. E até entendemos que as companhias, pressionadas pelo fator lucro, pudessem facilitar um pouco mais na segurança, em tese. Já temos alguma dificuldade em perceber é que nós dizemos que um estudo com 50 anos pode ser estudado e eventualmente revisto, considerando as novas condições de pista e as novas condições de aeronaves, e Vossa Excelência, até quase que eu diria, com impertinência, diz, nós não mudamos e não mudamos mesmo e nem que mude o estudo, nós também não mudamos. Isto só é impertinência e temos dificuldade em perceber, mas se calhar é uma questão de estilo. Sr. Presidente, eu vou ser muito rápido, até porque a Madeira é Portugal, mas há mais Portugal além da Madeira, se me permite, meu colega. E olhando para a operação do Porto, como sabe, há 2 anos houve um desinvestimento estratégico no Porto. De repente há um novo investimento estratégico no Porto, fala-me em voos de longo curso para o Porto, espero que não estejam a contar com a Operação Porto-Lisboa, porque senão não há nenhum voo, vai sair a horas. O que lhe pergunto é, o que é que mudou e porquê é que mudou e qual é, mais uma vez, qual é a intervenção, a influência do Estado português na Companhia de Aviação. Obrigado, deputado.